para que as nossas ofertas, o nosso trabalho, a nossa vida e este sacrifício sejam aceitas por Deus Pai, que é muito misericórdia. Que não mais vos apresenta ouro e sentimenta, mas o próprio Jesus Cristo, colado e recebido em comunhão dos dons que vos fornecem. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever. Na verdade, é justo e necessário nosso dever de salvação, dar-vos graças, sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, revelastes hoje o mistério do vosso Filho, como luz para iluminar a todos os povos o caminho da salvação. Quando Cristo se manifestou em nossa carne mortal, vós nos recriastes na luz eterna de sua divindade. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando com toda a igreja a uma só voz. Santo, Santo.